Aí, mano, deixa eu perguntar pra vocês aí, hein? Ô, rapaziada, Fala, fala. por que que tem quatro idiotas me olhando? Falou! Ai, caralho. Fala, rapaziada, começando mais um vídeo com vocês. É o seguinte, vocês mandaram eu vir aqui no Infinity Play, né? Muita gente botou nos comentários. Aí eu tô aqui, mano. Vamos ver o que, que vai dar esse servidor aí, velho. Então, os mano aí, pá, falaram que esse aqui é o mais perto do Five, né? Vamos ver. Então, eu consegui aqui apertando B, tem umas paradas aqui no celular. Realmente, maneirinho. Boa! É um pouco diferente, é menos poluído. E aí, tiozão, tá me vendo não, ô filha da puta? Sai do meio, caralho. Mas você tá na rua, ô seu vagabundo? Filha da mãe, olha as ideias do cara, mano. Onde é que pega o trampo aqui agora, velho? Aí, ó. Tudo vai. Tudo é fácil. Tá cantando, mano? Você é loucão, tio? Cuidado com esse trouxa aí, mano. Tá querendo atropelar os outros aí, mano. Onde é que pega a parada aí, mano? Aqui dentro. Parada. Mano. Aqui dentro, aqui dentro. Ah, pode crer, aqui dentro, ó. Calma aí. Peguei o trampo aqui de entregador, é o único que dá pra fazer, né, no momento. Vamos ver o que vai dar, mano. Esse carinha... O que, que é que tem que fazer? O que, que tem que fazer aqui, mano? Ah, mano, sério isso, velho? Ô, louco, aí sim. Caralho, tanto de gente, mano. Ó, eu tô ali em cima, ali, ó. Tonhão da Silva. ID 7890. É, o FPS tá daquele jeito, hein, mano. Que FPS tá tão baixo assim, velho? Estranho. É porque aqui deve ter muita gente. Onde é que faz a entrega agora? Tá querendo aquele ponto amarelo? Vamos abrir o celular. É, não tinha aquele ponto amarelo não, acho que é lá. Olha só, mano. Ô, seu filho da puta! Para de pegar a porra da moto, seu arrombado. Pegar minha moto de novo, vou meter o tiro na sua cara, hein, seu filho da puta. Ó o pau quebrado! Olha só, mano. Eita, boa! Liga na base, rapaz! Eita porra! Pega! Pega! Pega, porra! Você vai ficar pegando uma aqui mesmo? Vai ficar pegando um bote aqui mesmo? Só arrombado. Olha, você tá precisando tomar uma muita porrada aí. Eita porra! Aí, mano, cuidado aqui, aquele idiota aí tá roubando os outros aí, ó. Cuidado aí. Ô, mano, como é que faz aqui, pô? Eu peguei a moto aqui, mas eu não tô vendo nada, pô. É um ponto amarelo aí, ó. Ah, tá, velho. Tô marcando aqui, vai. Não sei pra que isso, velho. Não sei pra que a moto vai sumir. Corre, tu não aguenta. Agora pega não, tio. Vem aí agora, seu trouxa. Vem cá, ô trouxão. Vem, trouxão, vem, trouxão. Correu, correu. Vem, trouxão. Trouxão, trouxão. Pega aqui, trouxão. Chega aí, chega aí, chega aí. Chega aí, ó. Tô aqui te esperando, ó. Vem cá pegar. Vem. Cara, é trouxa, mano. Fica ali parado só pra roubar os outros, velho. Os caras aqui, ó. Caralho, o cara de cara aí, mano. Fala, rapaziada. Fala, rapaziada. Caralho, cheio de gente ali, mano. Olha isso, os caras botam um som altão, velho. Os caras estão fazendo festa ali? O que tem aqui? Tá tendo festa aqui, mano? Tá tendo festa aí? Não sei de nada, não. Ei, Gil, vou aqui, deixa da moto. Desce da moto. Ixi, ele é. Camisa tá branca, desce da moto agora, vai. Ixi. Ô, oh, ô, louco. Ele tem. Eu sei que tentou me assaltar, né, vagabundo? Foi ele mesmo, foi ele mesmo, foi ele mesmo. Ô, louco, velho. Que isso, mano. Filho da puta. É isso aí, mano, foi ele mesmo. Será que solta logo ele, mano? Caralho, nem sei quem é, mano. Foi ele mesmo. Como assim, velho? Olha os caras aqui com posto, velho. Aí valeu aí o. Os caras fizeram a reunião, tá ligado? Aqui no lugar. Tá louco, eu tenho que fazer um dinheirinho pra pegar coisa pra comer, velho. Isso aqui que
tem aqui diferente, mano? Será que tem favela, tem umas paradas loucas? Vamos dar umas olhadas pelo mapa aí, mano. Eu não faço nem ideia onde que a gente chega naquele ponto amarelo. Só tô seguindo algumas ruas aqui, velho. Puta que pariu, caralho, velho. Você é louco, caralho. Você é louco, porra. Vai bater no carro. Filho da puta. Bate, bate aí de novo. Bate de novo pra você. Bate, seu merda. Vai fazer o que, mano? Vai fazer bate o quê? Pra me tirar a frente, bate. Seu bate. Pau no cu. Fecha. Aí, liga a porra da seta aí quando for andar nessa rua aqui, ô arrombado. Usando, caralho. Seta não tem seu trouxa. Você que vem pro lado e bate. Trouxa. Filha da puta. Burro. Vem cá, seu trouxão. Sai do carro aí. Cara, trouxa, mano. Olha a ideia. Batendo na minha moto, a moto sumiu, velho. Caralho, velho. Olha aquele trânsito ali, velho. E aí, irmão, tranquilo? E aí, mano? Vou perguntar, mano. Tem como dar carona aí, não, velho? Até pra onde? Porra, aqui minha moto. Minha moto, eu bati ali, ela quebrou, velho. A moto do dia de entregar pizza. Sabe aí. Demorou. Cara, é o cara aqui, mano. Ah, o motão. Tu quer ir lá pra pizzaria? É, lá, mano. Deixa eu perguntar, você pagou quanto essa motona aqui? Não, mas eu acho que foi 30 e pouco. 16 mil? Não, 16 mil foi outra. Essa aqui foi mais carinha. Cara, top ela, hein, velho. Deixa eu te perguntar, qual o trampo aí que dá pra ganhar um dinheiro fácil aí, mano? Traficante, mas tem que ser nível 15. Nível quanto? 15. Ah, pode crer. Tá certo, senão os caras já entram direto na parada. Sendo que o traficante tem que ir no mapa, você tem que achar, tá ligado? Mas eu quero só perguntar alguém que eu me levo. Ah, pode crer, de boa. É escondido do mapa, caralho. Vamos aqui pegar novamente, vamos ver se a gente consegue agora entregar. É o mesmo lugar, mano, deve ser. O cara tá achando que tava aqui roubando. Eita porra! Vou pegar aqui o celular, acho que é no mesmo lugar, é no mesmo lugar. Só subir pra direita, pá, vamos lá. E aquilo lá não é anti-RP não, tá? Que o cara falou. Bati no carro dele. Aquilo ali é a briga de trânsito, fi. Briga de trânsito acontece, você vai lá e quebra o carro do cara, é a mesma coisa. Aquilo ali não dá ban não. De boas, pelo menos que eu saiba não, né? Porque isso aí é vida real, né? Se for simular a vida real, isso não pode dar ban não. Aí, estamos chegando aqui. E agora, é lá em cima, acho que é lá em cima. Opa! Não sei por que o FPS ficou tão baixo aqui, mano, nesse servidor. Não tô vendo nada, será que essas coisas que são tudo textura nova, que tá aqui no servidor, isso aqui que eu tô vendo agora? Essas casas, que até agora eu não vi nada diferente, só algumas modificação de boa. Acho que é aqui pra entregar. Entreguei, aê, boa, ganhei uma grana. Volte para a pizzaria, caralho, agora tem que voltar lá, mano. Minha mãe do céu, velho. Aquilo ali não fui eu não, velho. Aquilo ali saiu sozinho, tio. Nem encostei. Ele freou e aconteceu aquilo, velho. Nossa senhora, tirei tinta de novo. Rapaz, tá difícil aqui, mano. Dá carona aí, mano. Dá carona, tio. Você vai ficar sentado nesse negócio da pizza aqui, mano? Dá carona aí. Caralho, que motão é essa aí, mano? Caralho. Motão da porra, velho. Ô, para de roubar a porra da moto, seu filho da... Nossa, que moleque arrombado, velho. Foi esse trouxa aqui. Uber. Cadê ele? Eita, pô, o cara voou, mano. Pô, o cara retardado roubou a porra da minha moto, véi. Eu achei aquele Uber, né? Roubou minha moto também, velho. É o quê, mano? Vou comprar uma logo. Você que grava aqueles vídeos lá, GTA? Quem, mano? Quem grava vídeo GTA?
GTA, mano, que GTA você tá falando aí? Pô, mano, cadê, velho? Pegaram a minha moto, tio. Porra, como é que eu vou fazer pra entregar minhas pizzas agora, velho? Agora já era, tem que comer, né? Porra, ajuda nós aí, mano. Tô ligado que você deve ser parceiro dos caras aí das motos aí, ó. Cara trouxa, mano. Olha lá, aquilo é trouxa, ó. Eu te levo lá na pizzaria, pô. Galera, dá uma carona pra nós aí, velho. Tô ligado que você tem os motão aí da hora, tio. Fala, seu mecânico. Pera. Esse monte de nego aí. Eu não sei, mano. Os caras também devem estar querendo entregar pizza aí, não sei, velho. Ô, quem quer tirar uma pira aí? Quem quer tirar uma pira aí? Quem quer tirar uma pira aí? Quem quer tirar uma pira quer saber? Quem quer tirar uma pira saber? Ah, eu tava querendo, mano. Só que. Fala. Aquele cara ali vai roubar aqueles caras, você quer ver. Certo, ô irmão, tem como dar aquela carona não pra nós, velho? Certo. Para de dar soco aí, porra. Você é idiota? Olha só, mano, que cara idiota, mano. Ele passa atropela os outros, velho. Acho que ele caiu, acho que. Não, cara. Demorou, demorou. Quem quer tirar a pira? Quem quer tirar a pira aí? Quem quer tirar a pira? Rapaziada, vão circulando aí, rapaziada. Vão circulando aí, mano. Seu policial, você tá mexendo com o policial, cara. Tá mexendo com. Eu vou merendar esse cara aqui agora, quer ver? Vaza daqui, ô trouxão. Rapaziada, vão circulando aí, rapaziada. Aí, você é do carro branco. Tu é trouxa, carro branco. Oi, irmão. Roubei, roubei. Quer comprar? Quer comprar? Vai dar aquela carona aí, boa, aí sim. Cheguei, cheguei. Bora, bora, bora. Rapaz, esse motão aqui, você pagou quanto, mano? Esse motão aqui? 45k, pô. Caralho, de boa, hein? Meu Deus do céu, meu Deus do céu. Eu não tô acreditando nisso, não, velho. Eu não tô acreditando nisso, cara. E aí, rapaziada, tranquilo? Deixa eu perguntar pra vocês aqui, mano. Pra onde é que a gente tem que andar pra poder ir pra esquerda ou direita? Que isso, tio? Que isso? Perdeu, tio. Perdeu desde o cara. Calma. É o quê, irmão? O que você quer? Da barra Ranger, vai, tio. Vai fazer o quê? Calma aí, irmão. Tem valendo. Da barra Ranger pra você. Barra Ranger. Tranquilo, tranquilo. Tem nada, tem nada. Não, apressa. Tenho nada, mano, tenho nada. Tem nada nenhum, não? Tem não, mano. Que isso, jovem, deixa nós, mano. Pode ir. Demorou, é nós. E agora, mano? Meu braço travou. Da barra liberada. E aí, rapaziada, alguém quer Uber aí? Da barra liberada. Valeu, valeu. Pô, falando valeu pro cara querer me roubar a ideia. Caralho, do nada os caras querendo roubar os outros. Ô, oh, moleque tá puto aí, mano. Eita, porra, o cara metendo bala, cuidado. Ué, parceiro, ô, irmão, não pode meter bala aqui não, mano. Nem roubar, mano, cuidado, hein. Por que você tá batendo no cara? Outro caminhoneiro, dá carona. Meu Deus do céu, você jogou na frente do caminhão mesmo, é um animal, hein? O cara é um animal, mano. Você jogou na frente do caminhão pedindo carona. Os caras se batem aqui, velho. Cadê, tio? Leva eu até o lixo. Ô, irmão, dá uma carona nessa aí, mano. Ih, queimou, mano. Queimou aqui não o é motor meu, aqui, pô. Ó. Queimou, é. Não é meu, não. Ferrou, mano. Cara, eu sou mecânico, você quer que eu dê uma consertada aqui? Não é meu não, pô. Pode crer, pode crer. É nóis. Você é mecânico? Você sabe onde fica o lixão? Então, não faz nenhuma diferença, não faz nenhum sentido isso, cara, mas sei lá, velho. Deve ser onde tá fedendo mais, tá ligado? Oh, meu Deus, mas onde que é o lixão? Segue o cheiro, porra, segue o cheiro. Ó, não é aqui, aqui tem flor, véi. Deve ser pra lá, mano. Beleza. Onde é?
Você é mecânico, onde que é o lixeiro? Qual o sentido dessa porra, dessa frase? Olha os caras ali, mano. Os caras sendo roubados ali, mano. Fica de longe, fica de longe, ó. O cara com um pra cima, o outro apontando a arma. Deve ser aquele mesmo cara, mano. Tá bugado, todo mundo tá bugado, bate aí. Cara, esse cara rouba na cara dura mesmo, mano. Vai valer, vai valer, vai valer. Onde é que fica parado da skin, mano? Quero trocar essa skin, mano. Cadê? Roupa, onde fica parado de roupa? A roupa fica pra lá, mano. Ô, Marcão, tá bugadão, velho. Pra lá, ó. Ô, Zé, vai correr. Vai perto do negócio da pizza, então bora lá. Cara, eu também, sei lá como é que falou, tava bugado até agora. Ô rapaziada, deixa eu perguntar pra vocês aqui, rapaziada. Meu Deus. Ô cidadão, deixa eu te perguntar. Pra onde é que eu vou pra trocar de roupa, velho? Não entendi nada, mano. Calma aí, rapidinho, que é um trouxão de áudio aqui. Você vai na bico da Groove. Pode crer. Ô, mano. É nóis. Pedindo moto da Zé, caralho. Sim, sim, ô mano, você cobra quanto pra levar até ele o negócio de trocar roupa? 50 conto. Nem foi eu que chamei, mas eu vou aproveitar, né? Pô, a pé, você é louco. Ô, irmão, se eu te perguntar, você tá ganhando uma grana boa aí fazendo mototáxi? Aqui, ó, correndo. Ô, mano, a grana é boa, é boa. Pode crer, mano. Cuidado que essa moto sua tá se maçando aí, mano. Cuidado. No canto da parede, no canto da parede. Caralho! É que a última vez que eu fiquei em cima de uma moto dessa aqui não deu muito certo, não, mano. Quanto que é o preço? Ah, é 4 conto, velho. Bateu aqui. 2 galão 80 e encheu o tanque 220. Ixi, não passa cartão aqui. Tem uns 3 mais, eu tô bugado aqui no bolo aqui, Maisão. Eu tô bugado aqui no bolo. Ué, mano, que é isso aqui? Que isso? Que isso? Olha, mano. Entendi nada agora, tio. Bate aí, velho. Olha, irmão, o que aconteceu ali, velho? Que sua moto andou invisivelmente. Sua moto andou invisivelmente, velho. Ela sumiu. O que que aconteceu, mano? Não entendi porra nenhuma. Aí. Entrou. Ô, oh, foi mal, perdeu, foi errado, vai lá. Deixa de ser burro. Uber. Bate aqui, já tem, né, mano? Ah, mano. Porra, deixa de ser arrombado, mano. Vamos quebrar esse mano na porrada, velho. Aí, cuzão, presta atenção. Ei, mecânico. Vou sair pra aí, mecânico. Não, não dá não, tô apaisando. Eu vou dar dinheiro, caralho. Vai, filha da puta. Valeu, irmão. Valeu, é nóis, valeu, hein. Valeu. Oi, moça. Bom dia. Cri. E falou. Nem sei se eu tenho dinheiro pra trocar de roupa. Ô, mecânico, arruma aqui, mecânico. Ô, mecânico, arruma aqui. Ah, tem sim, velho. Barato, não é caro, não. Dá bem. Arruma aqui as roupas que tem. Supreme, pá. Arruma aí, que eu mando. Caralho, tem umas caras aqui, hein, mano. Tô mandando. Arruma aí, tô mandando. Olha o cara mandando no mecânico. Esse aqui é a mais cara que tem, velho. Ô, louco, tiozão, nesse. Vou pegar essa aqui. Pronto, agora sim. Agora a gente tá diferenciado, velho. Pô, ficar. Olha o cara ali, mano. Sou, peraí. Ô, irmão, deixa eu te perguntar. Como é que é, mano? Dá uns lucro massa aí, velho. Tô pensando em aderir. Diz ele que dá, ele falou assim que tira quase 10 mil por mês, mano. Ô, louco. Ô, viado, eu tô com 100k aí, mano. Tô com 100k já. Olha o cara de lance, velho. Como é que pinta o carro, velho? Como é que pinta o carro, mano? Vamos correr. Os caras ali estão indo lá também. Já botei uma roupinha diferenciada. Já não sou igual a todos. A direita aí, agora. Bom dia, boa noite.
bom dia, boa noite, boa noite, boa noite, bom dia. Boa noite, bom dia, boa noite, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, boa noite, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, boa noite, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, bom dia, boa noite, bom dia, bom dia. Vamos botar aqui pizza. Bom dia, bom dia, boa noite, bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia, boa noite, bom dia, bom dia, bom dia, boa noite. Esse cara deve tá puto já, mano. Eu tenho que ficar esperto com esse trouxa aqui, mano. Aí, vai, mano, deixa eu perguntar pra vocês aí, hein? Ô, rapaziada, é... Fala. Por que que tem quatro idiotas me olhando? Falou! Ai, caralho... Agora a gente vai fazer entrega num lugar diferente. Tá de boa, ó, tem a favelona aqui, hein? Será que tem a favela? Olha só, mano! Tô reconhecendo essa aqui, hein? Essa aqui eu reconheço! Esse aqui eu reconheço, hein? Já que eu reconheci de longe esse vasinho. Tem no 5M esse vasinho aí. Top, hein? A favela também. Olha só, a favela tá com a textura igualzinha, velho. Da do 5, ó. Olha lá. O tiroteio também, mano. Caralho, tem que ficar esperto, velho. Será que tem mais favela lá pra cima? Ou se tem, só tem essa favela ou tem mais em outros lugares? Deixa nos comentários aí, cara. Não faço ideia. Eu tô andando pelo mapa aqui, mano. Vocês aqui vão me falando aí. Iglesia Pentecostes. Pentecostes? Jesus Cristo é Salvador. Deve ser algo assim. Oh, uma escadona aqui, mano. Nossa, se eu sair da moto, ferra, velho. Não dá pra subir de moto ali, velho. Cara, quer dizer, dá, né? Mas aí não é RP, né? Essa motinha não vai subir aquela escada ali na vida real. As casinhas, cara, olha que doido, mano. Igualzinho do 5, cara. O cara que fez isso aqui ficou top, hein, mano. Parabéns, filho. Igualzinho, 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 cara. Olha isso. Um monte de favelinha, pá. Um monte de gente que já jogou no servidor tá falando assim, caralho, isso já tem mó tempo. Mas, mano, eu tô vendo agora. Eu tô achando top, hein. Olha um monte de casinha, cara. E não tá pesando aqui. Só lá no início mesmo que caiu um pouco a FPS, agora tá ficando de boa. Acho que muita gente não consegue jogar aqui por causa que tem muito mod, né? A pessoa já joga o Sanders pra jogar de boa, né? Ó, aqui dá pra subir. Aí aqui tem bastante mod, caramba, olha só que top, mano. Nossa, se o cara conseguir fazer, o cara conseguir comprar essas casas aqui, fica mais top ainda, hein? Será que não tem como? Já deve ter, mano, deixa nos comentários aí pra mim também. Se tem como comprar casa aqui na favela. Pô, porque deve ser tão difícil não, cara. O cara botar uma opção pra comprar uma casinha aqui, velho. Nossa, ia ficar no top, velho. Cara, eu já tô até perdido nessa favela aqui, vocês estão ligados, né? Eu não faço ideia pra onde tem que ir, velho. E é gigante, cara, olha isso. A favela vai indo lá pra cima, lá, ó. Ih, que isso? Tem uma música aqui, mano. Carai! Provavelmente tá multado pra vocês aí o jogo. Porque senão vai dar direito autoral. Mas tá saindo um áudio aqui, mano. Nessa parte aqui, ó. Uma música. Olha o tanto de caixa de som que tem aqui, velho. Carai! E ele sai lá no final da rua. Vamos voltar. Tá cantando essa música, tá ligado? O barraco balançando e as meninas cantando. Vocês sabem que música é essa, tá ligado? Né? Vamos voltar lá pra pizzaria, mano. Aqui pra mim tá dando 35 minutos de vídeo, só que editando, vocês vão ver quanto tempo que fica aí. Vocês já estão ligados quanto tempo ficou o vídeo, mas aqui tá dando 35 minutos. Cara, como é que eu vou voltar? Eu vou voltar por aqui, ó. Dá pra descer aqui, né? Dá de boa, dá de boa. Nossa senhora, velho. Cuidado, cuidado, cuidado. Olha o cara de caminhão. Gigante a favela, hein, mano. Rapaz. Não vi ninguém ali na favela. Provavelmente, né? Ninguém fica ali fazendo RPzinho de gangue, essas paradas. Ou fica, porque a hora que eu tô jogando não tem ninguém, né. Na real, eu tô gravando acho que umas 10 e pouco da manhã, velho. Então é bem provável que não tenha ninguém aqui na favelinha.
caras ficam mais na cidade. E realmente esse servidor aqui fica cheio direto, hein. Fiquei dando uma olhada nele ali, fica... Ó, era 8 da manhã, já tava quase full, mano. Cabe 150 pessoas, velho. Isso é louco. Muita gente. O cara ali querendo roubar o carrinho do outro. Passou por cima, já era. Cuidado aí, rapaziada. Vocês vão atropelar um outro aí, mano. Vai machucar, velho. Vamos, os caras querendo roubar. Ei, ô bandidinho. Vai trabalhar, filho da puta. Seu trouxa, seu trouxa. Seu trouxa, seu trouxa, seu trouxa. Vem, seu trouxa. Vem, trouxão. Vem, trouxão. Vem, trouxão. Vem, vem. Vem. Vem cachorrinho, vem cachorrinho, vem. Vem cachorrinho, vem cachorrinho. Vem cachorrinho, vem. Vem cachorrinho. Vem cachorrinho, vem. Vem cachorrinho, vem. Vem. Vem cachorrinho, vem. Vem, vem. Vem. Deixa aí, irmão. Vem cachorrinho, vem cachorrinho, vem. Deixa aí, deixa aí. Vem cachorrinho, vem. Otário. Vem, vem. Ô, de moto branco, cuidado que esses dois aí é cachorrinho, tá querendo roubar aí, hein. Cachorro é tu. Vem, cachorrinho, vem. Vem, cachorrinho, vem. Bora lá, bora lá, bora lá, os caras ficaram putos, velho. Ah, fica querendo roubar os outros aí, mano. Vem. Vem. Vem, cachorrinho, vem, cachorrinho, vem. Tá lá no posto. Cara, eu tô puto já. Vem, cachorrinho, vem. Vem. Carona aí, véi. Minha mãe. Vem. Cachorrinho. Qual é que é a fita, irmão? Que... Vem, cachorrinho, vem. Vem, cachorrinho, vem. Qual é que é a fita, mano? Qual é que é a fita? Ela tá querendo roubar os outros, tio. Vou entregar umas pizzazinhas ali, de boa. Tá roubando o carro dos outros aí, mano. Cuidado aí, mano. De um pé de mesa. Cara, esse cara botou umas músicas, meu Deus do céu, velho. Caralho, nem encostei ele direito, mano. Nossa, quebrou. Onde é que fica, mano? Eu não memorizei ainda. Descer. Vamos descer então, num tamanho de um pé de mesa. Os caras são do tamanho do pé de mesa, mano. Vai pra cá, eu lembro. Eu só queria ter um pão, num tamanho de um pé de mesa. Vem cá, trouxão. É, rapaziada. O vídeo vai ficando por aqui, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Gostou do servidor aí? A gente continua. Eu gostei, cara, maneirinho. Só tem que pegar level aqui agora no servidor, né, mano? Aí deixa nos comentários aí. Como vocês sabem que eu tô testando os servidores, pra poder a gente continuar jogando. Beleza? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha. Valeu, falou e até o próximo vídeo, mano. Fui!